Fala galera, Master Games, beleza? Bom galera, no vídeo de hoje eu vim aqui pra trazer um projeto que eu tô fazendo há muito tempo aqui pro canal. Tanto que eu nem pensei em postar aqui mesmo no canal. Eu tava pensando em criar um canal novo, mas eu vi que não precisava de tudo isso. Bem, o projeto é um audiodrama. Bem, pra quem não sabe o que é um audiodrama, é basicamente uma história contada somente por áudio. Bem, tem os efeitos de música, tem os efeitos de som e os efeitos de fala, né? Bem, eu consegui fazer um, demorou muito tempo mesmo, foi muito tempo de produção. Mas finalmente eu terminei, eu tive ajuda de muitas pessoas mesmo. Basicamente, edição e criação fui eu, né? Mas teve gente que me ajudou também nas falas, introdução. E também um agradecimento especial aqui é o dublador Ricardo Juarez, que aliás tem entrevista com ele aqui no canal. Se você quiser, eu vou deixar o link aqui na descrição para vocês assistirem, ok? Ele participou do audiodrama. Enfim, agradeço desde já mesmo, cara. Você é foda. Enfim, quem quiser escutar o audiodrama, ele tem a duração de 44 minutos, ok? Então é basicamente o tempo de um podcast aí. Eu vou estar deixando o link na descrição, ok? Aqui. Para o Mediafire. Então você clica aqui e baixa, é 2 palitos pra baixar, beleza? Só internet boa. Né? Enfim, se vocês gostarem, eu trago a parte 2 aqui. Vai demorar um pouquinho de tempo. E, bom, quando sair, se você quiser escutar, não se esqueça de ligar o sininho aqui embaixo, ok? Porque tem muita gente que não tá recebendo vídeo aqui do canal. Uma bosta. Enfim, não se esqueça de ligar o sininho aqui. Compartilhe nas redes sociais, ok? Por favor, compartilha, velho. Compartilha no Facebook, onde você conseguir, cara. Por favor. Bem, então é isso. Muito obrigado. E falou! Fica com a demo, cara. Poxa, eu vou passar a demo aí pra vocês, então, pra vocês terem noção do que é um universo cyberpunk. Com algumas imagens aí. Ó, coisa extra, hein? Quem não viu, não viu. Tchau! Não siga as regras do novo mundo. E duas coisas poderão acontecer com você. Primeiro, ser jogado nos lixos da Cidade Baixa, com todas as suas peças arrancadas do seu corpo. Ou então, se tornar um fugitivo. Sendo que uma vez fugitivo, não tem mais volta.